Moira. Caraca, que foda, hein? E agora, mano? E agora? Matei geral. Sobrou nem a balinha, cara. Sobrou uma balinha aqui, ó. Gastei minhas sniper. Gastei meu lança-chamas. Acabou tudo, mano. Passei de primeira desse boss, foi, velho. Foi de peso, viu? Foi top, gostei. Ixi. Tava tudo estabilizado. O que a Mayra tá fazendo, velho? Meu Deus. Não sobrou quase nada desse lugar. Capítulo, o que tá tentando 15? Fazer, Mayra? O fim deste mundo. Ixi, pesado. O que você tá fazendo, Mayra? O fim desse mundo, mano. O fim do mundo, cara. O fim do mundo. O fim do mundo, mas podia ter uma balinha no fim do mundo, né? As balinhas se encher mesmo. Só uma vez encher meu cartucho. Só uma vez. Vou ficar atirando de bala em bala. Ih, mano, tá tudo com a meleca branca, ó. Mais dose, mano. Cara, esse jogo ele é sensacional, viu, velho? Nos gráficos, velho, não entendo, não impressiona, velho, sério, velho. Não tem como, os caras têm uma ideia muito torta, velho. Ixi, foi mal. Ixi. Será que esse cara dropa uma balinha? Dropa não. Esse material aqui é muito foda, né, mano? Parece vela, tá ligado? E aí, o Dick? Beleza, mano? A comer? Droga! Como assim? Mayra, pra onde você foi? Mayra! E... olha só, cara, olha só, mano. O que tá acontecendo? Zerei não, o Uncharted 2, 3. 2 vezes 3. Vou tacar um cascudo aqui nesse cara que ficou parado, não fez nada. Pô, não sei se dá pra entrar por aqui ou é por ali, o cara tá doido. Ih, mano, tem uma mão no teu joelho, cara. Ah, mano, ele tá parado não, ó, sabe brincar não. Tá se mexendo aqui. Aqui, ó. O rim dele tá bobeando. O cara se garante, viu? Pronto. Vai brincar assim agora. Que loser, né, mano? Opa, tô vendo algo. Vejo algo. Plantinha. Carvãozinho. Pólvora, na verdade. Atira ele. Lógico, para de tentar gastar minhas balas, cara. Eu não tenho bala, mano. O que é isso? Que é isso o quê? Ixi. E é isso, mano. Literalmente, né? Gostam, viu, mano? Muito, mano. Uma erva dentro do cara. Cara. Tem erva até nos buracos da pedra. Opa! A Mayra deu Mayra. Quase uma de Rubik, né? O Snoop Dogg é asiático, mano. Fez esses games aí. Acabou. Vamos pegar a Lily e ir embora antes que a gente fique preso aqui pra sempre. A gente pode ter a nossa família de volta.
Por favor. Top. Eu sei que você ainda tá aí. Ixi. Confia não, mano. Para! Droga! Você tem que me ouvir! Mayra! O que foi? Você tem que enfrentar ele! Não posso. É, mano. Tenho que proteger a Lily. Caraca, olha só, velho. Você já protegeu, Mayra. O Stefano não pode machucar a Lily, nem o Theodore. Estão mortos. Sim. Ótimo. Vai. Sebastian, agora. Saia. Não. Eu não vou deixar você e a Lily nesse lugar. Opa, quase, hein? É leite, mano. Leite não, mano. Parece... É, pode ser leite. Tá parecendo outra coisa, mas vamos deixar quieto, né? Mayra! Merda! O que ela tá tentando fazer? A mulher aí teve bons sonhos, não, viu? Passou muito tempo longe aí do Sebastian. Aí... Ficou nesse negócio aqui, ó. Ó. Tá entendendo, né? A melequenta aqui, a melequenta. Gosto nem de falar, porque se eu começar a falar, não fala mais não. Deixa eu ver aqui. Ô, oh, mano, bala, que bom. Fusível, cara, que bom. Vou botar aqui na minha câmera. Esse fusível é pra lanterna, né? Só pode ser. Fechou. Olha, cara, uma sniper. Duas balas de sniper, cara. Essa bala de sniper ela vale mais do que dinheiro. Vê como é que tá aqui meus pontos. 17 mil gel, 2 gel vermelho, 300 peças de arma. Deixei uma coisa lá em cima? O quê? Deixei o quê? Um Lorde Anônimo? Eu deixei aqui, mano, não vi não. Não, mano, você tá trolando com my faces. Já peguei tudo. Engano meu, né? Não sei não. Não, cara, eu vou entrar aqui, eu vejo. Gastar tudo aqui, fazer logo tudo, porque eu tô sentindo que já é o quarto final. Agora o foda é que eu não sei o que é que eu faço, mano. Nossa, olha... Não, não, sério, esse jogo aqui é sem noção, mano. Você gasta 2 pólvora pra fazer combustível e lança chamas, mano. Como assim, brother? Era pra ser 1, né, velho? Porque você fazia... Tá entendendo? É, não, sem noção total. Totalmente, totalmente, cara. Combustível é muito apelão, cara. É, o dano que deu naquele bicho lá foi voado, viu, velho? Matei o cara voado mesmo. Impressionante, na verdade. Cara, eu tava botando nisso aqui, eu queria... Me arrependi de parar essa arma aqui, mano. Era, vamos ter que continuar na shotgun. Eu vacilei, ó. Nossa, lei mesmo.
Ahá! Ah, nada. Mayra! Mayra? Nossa, ela parece muito com o Ruby, cara, com essa roupa aí. Ah, mano, agora vai vem agora os cabeças de meleca, velho. Né? Nunca tive que enfrentar esse excremento aí. Será que dá pra matar um furtivo, hein? Dá, dá. Tenho que me livrar dessas coisas. Daí consigo alcançá-la. Onde? Lá em cima? Pera aí. Aqui? Pra quê? Não dá não. Sério? Aí é putaria, mas não dá mais pra subir. Pô, tô com saudade do cafezinho, cara. Tô sem café, tô sem HP. Não tem mais refúgio não nessa vida. Tô pegando bala, cara. Tô pegando bala, mano. Xina, ó. Aí, ó. Pão. Ó. Falei com a enfermeira? Não. Porque tem que falar, é? Não, eu falei com ela várias vezes, né? Ah. Tá certo. Espero que ela não tenha ido muito longe. É, eu já entro de novo lá e falo com ela. Eu não fui lá na cadeira, não. Dessa vez. Deixa eu dar uma voltinha por aqui, ver se eu pego mais alguma coisa. Não sobe aqui mais. Não tem mais nada, né? Só isso aqui. O que, mano? O que é que eu fiz? Engraçado. Você fez algo que eu não fiz, né? Ah, do Sykes? Irado aquela quest ali, viu, mano? Ele sai da Stem. É foda, velho. É foda aquela missão lá. Sério? Poxa, aquilo ali foi foda. Mayra! Para! Aquilo ali era a base para a história, mano. Ele faz aquilo ali e é como se tivesse jogado. Engraçado.
tenho tempo pra isso. Dá pra jogar no hard ainda, mano. Pelo menos tu faz. É trash, velho. Olha o cara querendo pegar a bala. Peguei primeiro. Olha o outro querendo pegar aqui também. Olha, cara, eu tô juntando bala, velho. É bom, hein, mano, passar o tempo jogando esse game aqui. Cara, relaxa, viu? Relaxa. Certeza, mano. Certeza, certeza. Ali é certeza total. Vou gastar uma bala aqui, mano. Enquanto eu não precisar gastar bala, não vou gastar. Olha o cara, tem 600 mãos. Da mãe! Caraca, eu tava sem HP, mano. Eu vacilei demais, ó. Tem noção como eu vacilei. Que porra! Mais! Tem tempo pra isso. Só pra eu matar esses caras tudinho? Assim, ó. Ué? Ué? Sério? Aqui eu fui vacilão mesmo, vacilei total. Aqui é o vacilo supremo. Deixa quieto. Que porra. Mais? Não tenho tempo pra isso. Cadê os caras são? Não, viu, mano? O cara só um putão, né? O cara só corre, mano. Deixa eu usar esse aqui logo que eu tenho ali outro. Que porra. Mas... não tenho tempo pra isso. Ai! Eles vão voltar. Mano, essa shotgun, não sei, mano. Uma coisa fenomenal, viu? Que
que ser uma faca, é facosa. É facosa, mano. É facosa. O bicho tá 300 de coisa, meu Deus. Até aquela primeira vez eu tinha conseguido, cara, só fui inventar de morrer, aí vacilei. Fiquei com preguiça de matar os caras na surdina. Eu acho que tinha um cara bem aqui, né, mas eu acho que ele já me viu. Pera, deixa eu matar esse cara aqui, porque ele pode ser que ele acorde, que ele vem atrás de mim e tal. Fica de boa aí. Vamos dar, né, chance aí. Olha, tem uns baús aqui, um barril aqui, mano, que vacilo. Não, né? Que moral. Pra morrer. Se não morrer é porque tá com... Cara, esse tipo de jogo me dá muita vontade de jogar Shadows of Mordor. Cara, que jogo foda é aquele? Você jogou lá Shadows of Mordor? Eu não joguei o 2, só joguei o primeiro, que é o Shadows, né? Tem o Shadows of War e Shadows of Mordor. É muito foda, cara, aquele jogo é muito bom. Eu fiquei indignado que não tem bolsa pra essas bichinhas. Não curtiu, mano? Por quê? É muito foda aquele jogo, cara. É fácil, né? Eu achei ele fácil. Talvez eu devesse jogar ele no difícil. Achei ele fácil. Eu achei tão foda que eu joguei até a side quest. Tudinho, tudinho mesmo. Tu achou enjoativo? Caraca, não achei, brother. Eu achei pouco enjoativo, pra falar a verdade. Tipo, né? Enjoativo. Ah, tem que fazer a mesma coisa e tal. Não achei isso, não. Achei top. Foi natural. Dava prazer ficar matando aqueles orcs, mano. Esse cara era muito engraçado, eles falavam as palavras muito engraçadas. A dublagem era muito engraçada. Você ficar, chegar eles pra enfrentar os orcs fodão lá. Aí eles ficavam falando tipo uns... desse aço. É, sei lá, umas frases bem tortas assim. Ah, tá. Não joguei o 2 não, só joguei o primeiro. Ah, demo? Não, cara, pode testar demo não. Demo não mostra nada do jogo. Tem que testar o jogo. Teste o jogo. Olha ela lá. Olha lá. Olha ela lá. Beleza? Nossa! Eita porra! Meu Deus! Caraca, velho. Por isso que eu tava juntando bala. Que é isso, velho? Caraca! Pesado esse boss aqui. Bossinho quântico aqui, viu, mano? Isso é foda, viu? Deixa eu pensar aqui.
bala de sniper. Cara, eu vou tirar essa arma refuleragem da. Olha ela lá. Esse modo aqui ficou foda, velho. Meu Deus. Seja o último. Cara, desesperado já. Nossa, que mentira que não dropou nada nessas caixas. Agora eu vou vasculhar muito bem aqui, porque com certeza tem coisa. Gastei meu foguinho, mano. Fiquei triste, ó. Piroche explosivo. Shotgun aqui, hein? Nice. Sniper também. Muito bom. Rodei já. Thank you.
Esse jogo é assim, ó. Matei um no desenho, é dois. Quer apostar? Eu vim dois agora. Aonde você vai? Não vou deixar você machucar a Lily. Machucar a Lily? Eu nunca faria isso. Amo minha filha. Seu amor não pode protegê-la. Só eu posso fazer isso. Falei pra você ir embora! Só o desertão. Que foda, mano. Não posso deixar que ela pegue a Lily. Ai, cara, corre. Acho que aqui não tem que pegar nada, não. Tem que só correr atrás da Myra. Tem um puto ali, cara. Não sei se é ela. Essa é a nossa casa. Ixi. Que foda, mano. Ela deve estar lá. Não posso parar agora. Caraca, mano, esse aqui tá me lembrando daquele filme. Nossa, capítulo 16, velho. No limbo. Caraca, cheguei no limbo, velho. Que foda, mano. E acho que já deve ser o final aqui, viu, velho? Certeza. Com certeza eu tô muito próximo.